Oi. Parece que melhorou. Agora tá em 70 o frame Ué, rate. é, então. É, A imaginei que fosse peça. ficar mais alto, mas. Beleza. Então, vou dar play aí. Aí Beleza. os jogos de controle todos são em competitive, né? É, o que você acha? Eu acho que sim. Melhor, né? Fica mais Tá bom. equilibrada a oposição. Tá. A não ser que mude muito o nosso ranking nessa semana. Mas eu acho que não. Eu não pretendo jogar muito. Eu vou ter que ficar treinando e fazendo as aulas aí. Porque, putz. De fato, a semana passada não foi muito proveitosa. Mas vamos ver. Eu não consegui fazer muita coisa. É, semana passada não muito. Então vamos lá. Vamos ver que dá. Mas de Lost qualquer forma, key. também não seria a aula final. Seria só um teste de alguma coisa, né? Eu sei É, que daria sim, pra mas melhorar muito mais. Ainda mais, eu acho que o que melhora mais é o que eu falei lá, é a preparação da cabeça mesmo pra você conseguir fazer todas as coisas. Porque no sim. fundo a gente mais ou menos tem uma noção boa até do jogo, mas na hora não consegue fazer, não sei por quê. É, isso é verdade. Beleza. Mas isso também vai ser uma coisa para montar a estrutura, né? Do que a gente vai fazer. Eu. Como assim? É, assim, é do tipo. A gente saber o que que a pessoa precisa. Então, ela precisa, tem o trabalho psicológico nela, tem o Ah, trabalho, sim, sei vai lá. achando os problemas, né? Tá, claro, entendi. É, exatamente. A Verdade, gente vai verdade. montando. Sim, é, na verdade é pra dar errado mesmo, então. É, para Em dar alguns errado e para aspectos pra ver. gente me aprimorando, né? Sim, beleza. É, a gente tem que olhar pro que tá ruim pra gente conseguir fazer algo, sabe? Tá, não, É sempre beleza. assim, você tem que olhar o que tá zoado, qualquer coisa. Se você. Às vezes a gente tem medo de olhar o que tá zoado, né? Ah, sim, Em é, com todas as certeza. coisas. Então a gente quer olhar sempre, ah, o que tá bom já, né? Aí que não serve pra nada. Serve pra nada. Aí você não consegue, não encontra os Now problemas. arriving at Yidong Tower. Vixe! Não, E aí? vamos com esse esquema mesmo aí. Não tem Tá bom. problema não, dá pra jogar, sim. Aí, peraí, eu não comecei a gravar. F6, né? F6, é. Prepare to attack. Assim, de cara daria pra dizer que em uma hora, uma hora todos os dias, a gente tem que colocar algumas partidas no meio. Eu não sei como, não Tá. pensei nisso ainda, porque eu acho que não tem tanto conhecimento assim pra se estender tanto, se for passado Ah! de forma Não, rápida. não, não. Não, eu Talvez tivesse concordo. que dar umas. Não sei. É Pensei ainda, vou ver se eu análise penso de hoje. algumas coisas. É análise de algumas coisas, assim, de vídeo, sei lá. E jogo também. Eu concordo. Beleza. You're going to be okay. Let's get patched up. Dai vida. Uma diva aqui atrás. Morri. Tá como aí o seu ultimate? Ali em cima. Nossa, bugou. É, não dava ali. Tava meio que enrolando só. Oh.
Eu tô voltando agora pro ponto. Ah, é, tá zoado, já pegado. Tá. Eu tô indo, você voltou mesmo. Putz! Morreu. É, putz. Aí eu acho que eu errei ali mesmo. Tá, vamos lá. Você tá aí? Tô, bem na sua frente. Opa. Ixi. Nossa. É, nem teria muito o que fazer. Senhora. O Lúcio lá me deu primeiro em você já. Opa. Nossa. Putz, vai, cadê você? Tô lá na frente, lá no fundo. É, mas eu vou ter que voltar tá porque... Tá uma falta muito ruim, eu não sei onde que tá. É, o meu Reinhardt também não é muito bom. Então... Ah, mas tudo bem, isso aqui é bom não, pra gente enxergar aqui. Tá, eu vou passar na sua frente aí, novamente. Tá, vai. Eu tô com especial. Tá. Deixa eu ver. Eu acho que a gente vai capturar... Não, não, pode usar, velho. Beleza. Ó, tem uma só pra garantir. Opa. Tem um Reaper também atrás, hein. Melhor eliminá-lo. Tá. Cadê a Pharah? Morreu. Ela não morreu. Ela não morreu, ela tava ali atrás. Putz, acho que ela foi embora. Aqui atrás, especial. Morreu. Bom, vai curando aí, conforme eu vou tomando dano. Mas pra eu... pra ganhar ultimate mesmo. Não dá certo. Opa! Cadê? Isso não vi. Boa, nossa, usou o ultimate também. Tocou o especial. Ah tá, legal. Ixi, ela fugiu. É. Pô. Mas ganhamos. Ganhamos? Sim. É, eu acho que foi boa até a partida. É, eu fui um lixo, meu. É muito difícil as primeiras que você joga. Eu tô jogando bastante com o Lúcio, né? Ah, as primeiras do dia, você diz? Oh, não, é, as primeiras assim? Da época, né? Ah, tá. Mas não tem que quando eu tô jogando carro. Ah, não, é verdade. É, muda completamente. E as primeiras do dia também são fogo. É, o pessoal recomenda jogar uma Quick Play antes, mas eu não ligo, eu prefiro jogar já aqui direto porque eu não ligo muito pro ranking, assim. É, claro que eu quero subir, mas eu já imagino que a gente vai terminar diamante no final dessa. Eu não sei quanto que termina a temporada, mas acho que a gente consegue. Só nossa, algumas coisinhas. Diamante é quanto? É só 3 mil, não é tão longe do que a gente tá. É, se jogar bastante dá. É, também, mas acho que precisa jogar muito. Minha mira é muito ruim. É, vai curando aí. Ó, tem muita gente invadindo ali. Tem uma ativa. Voltei pro ponto pra curá-la.
É, eu fui bater nele pra eu tomar dano mesmo, tá? Por isso que eu acordei. Meu ponto era. Tá mais ou menos tranquilo, eu acho. Ui! É, eles estão vindo todos aqui agora. Vato especial, quer? Tá, pode ir. Puxa, tinha um Reaper nas costas. Te matou? Matou, logo de cara. Pegaram. Eu vi que eu tomei um dano, mas eu imaginei que fosse, sei lá, um fosse de Reaper nas costas. Um gordo ali atrás. Acho que tem um Reaper. Ó. Vixe, vai tomar. Putz, velho, não deu tempo. Vixe, tomei também do gordo. Puta, foi. Nossa, matou rapidinho. Ui, o gordo me puxou de novo. Eu tô lá atrás. Ah, tá. O McCree. Lá atrás, o McCree. É, não, mas acho. É. Tem um Reaper entrando aqui, esse que é mais perigoso aqui, eu acho. É, certo. É, o Reaper é fogo. Tô com especial, minha vida. Ah, tá, beleza. Eu também tô. É, vamos. Deixa eu ver. Acho que pode usar. Se der tempo. Aí, errei. Você tá nas minhas costas, né? Tô. Tá. Vai cuidando aí. Ó, vixe, putz. Onde tava, hein? Pior que eu fui... É, ele jogou bem no meio do ponto ali. Foi bem em cima, né? Tô vendo que é. Na frente. Eu tentei voltar aí, mas. Ele devia ter me matado um pouco antes. Ah, não consegui jogar o Zenyatta também. Eu tô chegando aí. Tá, beleza. Vou tentar bloquear ele. Ali. Tá, beleza, tá aqui atrás. É, não, beleza. Nossa, rapidinho. Ui, o gordo. Vixe, cadê? Dormiu aqui, deixa eu dar. Aí, boa. Nossa. Ah. Tô tentando, hein. Round 2, 1. Aí. Ah, acho que tá indo bem. Tá dando certo. Vamos ver, né? Não, mas eu acho que vai melhorar bastante a gente. Vamos passando. Meu Reinhardt também tá meio. Não tá 100%. Então, eu queria isso porque, meu, minha Ana tá bem ruim. Se eu conseguir melhorar. Um pouco já melhora muito. Ah, não, beleza. E fora que ela é difícil de jogar, então se melhorar com ela, melhora consequentemente com o Vardy. É uma das coisas que depois. É bom, durante o treino você vai ver aí, é um vídeo de um cara. É do Seagull lá. Ele jogando Kaana mesmo. Mas você vê que ele joga bem, mas no final, estatisticamente, você olha assim e você fala, putz, não parece que jogou tão bem. Uhum. É porque é importante. Porque a Ana ela não demonstra muito assim as. Tá, Loló, pera aí, só um pouquinho, Ló. Tá, vamos entrando lá no ponto. Ah, meu Deus, ganhou um tênis, Ló. Ah, meu Deus, por isso é querer ir no shopping, né?
quer fogo. Nada tá dormindo ainda. Tem um Bastion ali na porta. Deixa eu ver. Ele morreu. É, tem um Bastion ali na porta. Tá? Ele morreu no jogo aqui. Ele eita. Tá onde, ele tá nas, perto das duas portas duplas ali. Não tô vendo ele. Não, ele já foi embora, já. Provavelmente. Ele tá voltando aqui. Esse é o Tchuval, ó. Esse aqui, grandão. Tá vendo? Olha o Zenyatta ali, ó. Nossa, que lindo, hein? Peraí, isso é a gente de rodinha? Ah, não acredito. Ai, não acredito. Putz, morreu mesmo. É. Não, mas tudo bem. Deixa eu baixar um pouco. Morri, mas acho que eles entraram. Chega aqui. Puxa vida. Onde você tá? Eu tô no respawn. Você acabou de morrer? É, não, eu tô chegando já. Ah, beleza, tô na entrada da direita tá, aqui. Vamos entrar junto então. Putz, derrubou? Eu tô com especial. Não, não, tá. Ah, tá, pode dar então. Pega ali antes que eu morra pra você morrer. Putz, o Zenyatta usou o especial dele. Putz, tu não escondeu o Reinhardt aqui no chão. Aí, o Olaf se deu dele. Nossa, não derrubei ele. Maldito. Morri pro Zenyatta, desgraçado. Nem viu porque ele atirou. Ah, puxa vida, tomei esse fim aí. Putz, Valtteri. Tem uma Fairy, Daniel. Ela morreu, cara, ela morreu, morreu. Nossa, tomei um pin burro. Ué. Ó, o Reaper entrando, ele deve dar especial, né? Tá. Putz, você tava bem na porta. Né? É, tava. Tá bom. Ganhamos. Opa, peraí, me dá um minuto. Não, fica à vontade. Vai lá. Peraí, eu vou parar aqui de salvar. Tá, não, pera. Pera que você tem que apertar o tab e mostrar as estatísticas. Não, não, bota de novo. Ah, você tem que apertar o tab e gravar. Você apertou no final? Só pra mostrar as estatísticas ali na tela. Não. Deixa eu apertar, peraí. Pronto. É, tranquilo, pode desligar. Valeu. Agora eu gravei.